Gente, a Matt que está ameaçando revogar a nossa grande cunha triangular que vem se desdobrando desde fevereiro desse ano. Desde fevereiro de 2022 a gente tem desenhado uma grande cunha triangular, mas como a gente está é, parecendo desenhar uma subfigura triangular logo abaixo da base dessa ampla figura triangular, é muitíssimo provável que, como a gente já incursionou para dentro do canal de Keltner, a próxima parada seja a mediana do canal na altura de 0,8380, que nesse momento se confunde com a base da nuvem na projeção. Então pode ser que a gente talvez esteja estressando aqui essa grande figura triangular é, de forma descendente para promover uma armadilha de ursos, vamos colocar, que vai acabar redundando na retomada desse movimento dessa ampla acumulação triangular voltando a estressar a mediana. Na altura de 0,8380, para fazer um pullback e buscar o centro gravitacional da nuvem na altura de 0,9220, 9230, que se confunde com essa congestão e com essa série de topos aqui que, acaba, que acabaram por impor uma série de corretivas, que obviamente está na memória do mercado. Então essa, essa congestão aqui em 0,9280, 0,93 vai ficar na memória do mercado. Mas o mais provável é que a gente volte a dar seguimento a essa acumulação triangular mais ampla. Mas vamos ficar de olho, porque se isso aqui evoluir para uma canaleta virtual de baixa, que também fica no radar, pode ser que ela esteja fazendo esse movimento. Aí a gente vai ter que ver qual vai ser a, a nova conformação da média. Na minha leitura ela vai dar seguimento a essa acumulação triangular mais ampla que ela tá promovendo. Daqui a pouco eu volto com vou fazer pouco Kusama. Prometi fazer a Vax, vou fazer. E quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Solana, grande abraço, até daqui a pouco.